vamos começar? Bora. Meu nome é Cícero Moura, e vou estar apresentando aqui para vocês a palestra aí com o título Processamento e Análise de Dados em Tempo Real com Python, Kafka e Elasticsearch. Eu quero fazer aqui uma talk mesmo com vocês, aproveitar, né, que é um meetup, então podem interromper a qualquer momento, podem perguntar, podem dar opinião, podem falar que está errado, dar uma opinião, vamos discutir aqui, eu acho que é a experiência que gera conhecimento, né? Então, podem ficar à vontade para perguntar, questionar, se eu não souber responder, tenho certeza que tem uma galera aí muito capacitada que vai ajudar a gente a sair daqui com mais experiência, com mais conhecimento. E antes de iniciar, também eu queria agradecer, primeiro a Máxima, né? Eu sou desenvolvedor aqui na Máxima Tech. Para quem não conhece, a Máxima Tech é uma empresa de tecnologia voltada para o ramo atacadista distribuidor. Então, nós temos soluções web e mobile para esse mercado de atacadista distribuidor. E a gente fornece tecnologia em forças de venda, trade market, logística e esse tipo de coisa. Então, eu quero agradecer a Máxima, agradecer vocês por estarem aqui essa noite. Agradecer a comunidade de DataTrain por ter ofertado essa oportunidade de estar aqui. E também ter sentido a vontade de trazer um meetup aqui para a Máxima. Então, depois, quem quiser saber mais da Máxima, entra lá no site, tem vagas abertas para quem quiser fazer parte do time. Quero agradecer também o pessoal aí, que tem uma galera aí que foi meu professor, o Otávio, uma galera que estudou comigo aí. E para mim é uma honra estar aqui, né, dando uma talk aqui, falando, e esse pessoal aí prestigiando. Então, podem ficar à vontade para contribuir. Sou graduado em Sistemas de Informações pelo IFG, atualmente estou pós-graduando em Big Data Machine Learning pela Fazan, e minhas áreas de estudo é IoT, Big Data e Machine Learning. Sou mais voltado para a área de engenharia de dados. Então, o foco hoje aqui um pouquinho vai ser engenharia de dados, mas nós também vamos pegar a parte de análise de dados. Então, sobre o que nós vamos conversar hoje, vou apresentar alguns conceitos aqui. Eu estava conversando ali com um jovem ali, que ele é biólogo. Então, eu acho que a gente tem diversas áreas aqui de conhecimento, né? Então, eu vou fazer um conceito aqui, uma introdução básica, rápida, só para a gente alinhar o conhecimento, nada maçante. Falar um pouco de arquitetura de Big Data, falar sobre o Python, Kafka, Elasticsearch, e depois uma análise de dados em tempo real. Tempo real ali está até entre aspas, né? Tempo real cabe discussões, né? Quando é ou quando não é em tempo real, se existe tempo real, né? Então, eu não vou entrar nessa discussão aí, depois quem quiser discutir, né, eu medio aí. Então vamos lá. Big Data. Big Data eu acho que é um grande problema, né? Eu tinha até um professor que falava isso, que Big Data é um grande problema que está aí para ser resolvido. Então, com a grande quantidade de dados, nós, pessoal da tecnologia e outros pessoais também que não são da tecnologia, acabou tendo um grande problema para resolver, que é trabalhar com uma grande massa de dados. Teras e petabytes de dados e por aí vai. Então, com esse grande problema que nós temos, exige novas habilidades, novas ferramentas. Quem era da área de desenvolvimento, quem era de outra área, de estatística, agora vem tudo para a área de Big Data, de inteligência artificial para resolver esses problemas. Então, basicamente, nós trabalhamos com essa pipeline aqui, né? Nós identificamos um problema. Depois de identificar esse problema, que existe um problema, nós vamos atrás dos dados, né? Dos requisitos e dos dados. Aí, quando nós já temos os dados coletados, nós temos que fazer uma parte aqui, digamos que pesada computacionalmente, né? Que é o pré-processamento de dados. Então, nós vamos focar um pouco aqui nessa parte de pré-processamento de dados. Depois que esses dados são tratados, pré-processados, guardados em algum lugar, disponível, nós vamos para a parte de analisar dados e depois de visualização. Aqui nós criamos um modelo e depois nós entregamos esses resultados. Isso aqui é um ciclo que nós estamos realizando. Então, aqui entra BI, né, e aqui entra Machine Learning e a parte de Big Data e de infraestrutura de Big Data. Então, vamos lá. Basicamente, para processamento de dados, nós temos duas formas de processar dados, né? Ou você processa por batch, que é a forma tradicional de processar dados, ou então você processa dados por streaming. Então, a forma clássica aqui, que acho que a maioria de nós
principalmente o pessoal de banco de dados, né, está acostumado é processar dados por batch. Ou seja, você agenda uma job lá de madrugada ou em algum horário que o pessoal não esteja utilizando o banco, que o banco não esteja sofrendo muito acesso. Agenda isso e processa uma grande quantidade de dados de uma vez, move isso para outro local ou faz um processamento desses dados. Ou para um data warehouse ou para outro lugar que depois você vai trabalhar com esses dados. Então, quando se trabalha por batch, basicamente você tem jobs. Agendando esses jobs e vai inserindo esses dados em outro lugar, movendo esses dados, fazendo algum tratamento. Basicamente é o passo de ETL, né? De extração, transformação e de carregamento de dados. E depois esses dados são incremental, então nós temos um agendamento. Só que quando nós trabalhamos com processamento de dados por batch, nós temos um problema, né? Que é o lag, que é o tempo. Normalmente D-1, D-2 ou D-7, uma semana. Nós temos esses dados em um local, depois eles são movidos para ser analisados, para ser processados, incremental, mas nós temos um time aí de diferença, de um dia ou de vários dias. Então, você não tem nada em tempo real para ser analisado. Então, esse é o processamento clássico aí, por batch. Uma ferramenta clássica para se fazer isso em grandes níveis, né, de dados, grandes quantidades de dados, é o Hadoop. E o famoso MapReduce. Então, quando tem uma grande quantidade de dados para ser processados por batch, acima de terabytes, aí, Hadoop ainda é bem utilizado. Aí tem um outro lado, né, que surgiu uma demanda. Agora, o negócio não quer mais analisar dados D-1, D-7, sei lá, não quer dados agora do momento. Então, eu não só quero mais os dados históricos, agora eu quero que tenha dados a todo momento, em tempo real, para a gente poder estar analisando e poder extrair valor desses dados. Então, está muito rápido a análise de mercado, análise de negócio. E nós temos que acompanhar isso, né? Então, surgiu aí o conceito de processamento de dados por streaming, ou em tempo real, digamos assim, né? Quando você trabalha com processamentos de dados em tempo real, real time, existem diversas ferramentas. Aqui tem a figura do Spark, para quem conhece aí. Está incorporado dentro lá das soluções, né, que vem junto com o Hadoop, da Hortonworks e de outras empresas. Já incorpora lá o Hadoop, o Spark, Hive, um monte de soluções de Big Data. E tem essa camada. Só que o mundo ideal, nós vamos dizer que não é nem batch e nem stream. Só que quando nós temos esses dois tipos de processamento, aí nós vamos formar algo que está na moda aí também, né? O Data Lake. Data Lake é quando você junta uma grande quantidade de dados e diversas fontes e insere isso em algum lugar, normalmente sem nenhum tipo de tratamento. Você só pega esses dados, insere lá, junta a maior quantidade de dados que você consegue juntar lá para depois ser tratado e analisado. Então, aqui é a junção dos dois mundos, é aquilo que eu disse. O mundo ideal não é nem só batch, não é nem só streaming. Então, beleza, nós temos processamento por batch, processamento por streaming, temos lá um data lake lá gigante, uma grande quantidade de dados. E qual que é o plano para fazer isso? É isso aqui, né? A famosa imagem de Big Data. Quem nunca viu essa imagem? Esse mundo de ferramentas aí. Só que nós vamos entrar um pouco para dentro dessa imagem, né? Como eu disse, o mundo perfeito é batch e stream. Aqui está algumas das ferramentas que está dentro dessa imagem, né? Que junta isso, batch e stream de dados. Aqui nós temos o Kafka, que nós vamos falar um pouco mais sobre ele, o Spark, Flink, aí tem a ferramentas em nuvem, Amazon S3, e tem Hadoop, tem Hive, tem um monte de ferramentas aí, tem para análise de dados, tem bancos de dados não relacionais, e um monte de ferramenta aí que, se a gente for falar sobre elas, vão ficar aqui a noite toda. Algumas plataformas em nuvem que a gente consegue trabalhar com esse tipo de arquitetura, Google Cloud, AWS, Databricks, que agora é da Azure, e um pouco de arquitetura de Big Data. Acho que meu slide ficou um pouco aqui fora de ordem. Eu queria mostrar essa imagem aqui primeiro. Falando de arquitetura,
Para a gente poder entender as ferramentas, vamos entrar um pouco aqui em arquitetura de Big Data. Basicamente, são duas arquiteturas de Big Data conhecidas. E aqui nós juntamos a parte de batch e a parte de stream de dados, para depois isso ser analisado. Arquitetura Lambda. É uma arquitetura mais praticada em Big Data. E nós aqui já temos as duas camadas, né? A camada de batch e a camada de stream de dados. Aí esses dados vêm de diversas fontes e nós juntamos aqui, né? O Kafka está aqui nessa imagem. Ele pode ser uma ponte de juntar esses dois mundos para depois lá fazer um processamento mais pesado lá de armazenamento e análise e visualização de dados. Então, nessa arquitetura de Big Data, nós temos as duas camadas aqui em paralelo. Ou seja, nós já temos dados históricos, temos dados em tempos reais, mas elas são depois levadas para um único local. Mesmo assim, eu tenho que esperar toda essa pipeline para depois analisar os dados. É uma arquitetura bastante utilizada. Só que aí vem grandes empresas que têm outros tipos de necessidades, empresas como Netflix, Uber, e falou, não, vamos mudar essa arquitetura, nós precisamos analisar dados em tempo real e também dados históricos. Aí criou a arquitetura conhecida como CAPA, arquitetura de Big Data, CAPA. O que, que nós temos agora? Nós temos a camada batch, e temos a camada de stream, a camada rápida, né, speed layer, que é chamado aqui na arquitetura, em paralelo. Ou seja, eu consigo analisar dados que estão aqui nessa camada. Dados de agora, dados que estão entrando nesse momento. Eu não preciso armazenar eles necessariamente para depois visualizar eles. Eles estão chegando, eu já estou visualizando, já estou analisando, já estou rodando modelos em cima dele. E também tem a parte de batch. Então tem dados históricos e tem dados por streaming aqui e eu posso analisar eles aqui no final em paralelo. Eu não preciso esperar assim como é pregado aqui a arquitetura Lambda. Então, beleza. Realizada esse tipo de arquitetura, nós podemos transportar essas arquiteturas para a nuvem. Nuvem aí é o mais pregado atualmente, né? Reduzir custos, recursos ilimitados, digamos assim. E lá na Google Cloud nós conseguimos montar esse tipo de arquitetura. Aqui tem algumas ferramentas que nós podemos utilizar em todos aqueles processos, né, de análise de dados. Ferramentas para ingestão de dados, ferramentas para processamento de dados, para armazenar os dados e depois para analisar os dados. Então, com essas ferramentas você consegue montar uma arquitetura CAPA lá dentro da Google Cloud, da GCP. Então, aqui tem algumas ferramentas. Na AWS também nós conseguimos montar a mesma arquitetura. A AWS é até mais simples, né? Então, nós temos diversas ferramentas lá que podem trazer esses dados aqui para dentro da AWS e nós conseguimos lá rodar a parte de batch, armazenar lá no S3, no EMR, que é Elastic Map Reduce. Então, a AWS tem uma parte lá que é implementada em cima do Map Reduce, utilizando Hadoop por trás, né? E nós temos a parte aqui de Speed. Eles têm o Kinesis, que é um Kafka dentro da AWS, né? Nós vamos entrar melhor em Kafka, mas eles têm aqui esse Kinesis aqui que faz o papel do Kafka. Tem Spark e outras ferramentas aí, depois quem quiser trocar uma ideia ou quiser o slide, depois vai estar disponível lá na comunidade lá do GitHub, do DataTrain, para visualizar todas as ferramentas. Mas são muitas ferramentas, são muitas skills que nós temos que ter, são muitas coisas que nós temos que aprender aqui. Então, beleza. Eu nem sei que hora que eu comecei, nem sei que hora que eu posso ir aí, pode ir, então beleza. Vamos para alguns cases. Se alguém tiver aí alguma pergunta, pode estar fazendo, tranquilo. Pode levantar a mão aí, pode interromper. Alguns cases só para a gente exemplificar aqui quem é que utiliza isso e como utiliza isso, né? Arquitetura CAPA que nós estamos focando aqui. Digamos que é o mundo ideal para algumas soluções, né? Pode ter soluções que só necessitam de Lambda. Só uma dúvida. Não sei se você falou que estava meio aqui, mas qual a grande diferença da arquitetura Lambda para cá? A arquitetura Lambda, nós temos que fazer os dois processamentos em paralelo para depois visualizar isso, né? Tem que ter um armazenamento no meio.
até essa imagem que ela exemplifica, né? Só tem o story depois e os paralelos. Isso. Isso. Aqui tem o Cassandra ali exemplificando, um banco enorme de dados que está recebendo histórico e dados em tempo real. Geralmente o histórico é bem rápido, porque quando pega dados de stream, tem que também responder rápido. Isso. Agora a capa você nem precisa armazenar para poder analisar, visualizar esses dados, que é o que nós vamos fazer daqui a pouco. Os dados estão passando ali, você já está analisando. Depois você se preocupa em armazenar e depois fazer um estudo em cima desses dados históricos. Então a grande diferença é essa. Que ela prega que você não precisa armazenar esses dados. Você faz as queries em cima do mensageiro. Isso, também. Pode ser, tranquilo. Ou recebe do outro lado. Mas o que está em get, ele está armazenado. Como é que é? O que está em get, está armazenado. Sim, sim. A batch aqui tem o serve layer aqui, né, que é onde você está armazenando, aí pode entrar outros bancos. Aí aqui você pode vir para cá, né, salvar. Então, são dados em tempo real que você pega em qualquer lugar e você não precisa salvar. Aí vai do seu problema. Mas a grande diferença é essa, que aqui você tem que salvar para depois visualizar. Está na arquitetura, está na raiz dele ali, né? E o capa é mais ágil. Certamente a parte do speed layer tem que ser em de memória. Pode ser, porque é rápido, né? Nós vamos entrar no Kafka, o Kafka usa duas estratégias. Mas o Kinesis lá, os dados estão passando, se você não armazenar ele, vai ficar lá na fila, em memória. Ou você configura o tempo para depois ser excluído. Então, depende da sua estratégia. Mas você pode armazenar ou não, pode ficar em memória e ser consumido rápido. Para ver se você entende bem, na capa, você armazena, mas você não armazena para analisar. Né? Aquele batch ali está armazenando. Só que a análise ela está sendo feita em tempo real ali embaixo do speed layer. É isso mesmo, né? Você pode analisar também aqui. Ó. Tem as carries aqui, ó, Nark. Ah, é essa, né? Sim, sim. E você armazena também, se você quiser, para analisar depois, mas você também analisa em tempo real à medida que o dado vai chegando. Isso mesmo. É a grande diferença. Você tem uma camada ali rápida para você analisar. Por exemplo, um exemplo básico aí é valores da bolsa. Está todo tempo mudando. Se você guardar aquele dado aqui em um minuto, ele já não está valendo mais, né? Então, vamos pegar ele aqui do momento e vamos visualizar ele, vamos analisar ele. O custo da capa é mais caro. Sim. Porque você tem que aumentar a fila. Os recursos. Você tem que ter uma fila, por exemplo, com o de meio. Então, aqui, você pode ser uma outra capa só quando é necessário. Se você quiser chamar de real. Qual o tempo real, né? Hã? Sei. Para você ter histórico para depois conseguir fazer algum modelo. Sim. Só que depende muito do processamento, né? Quando você trabalha aqui, você tem um tempo aqui também do batch, né? Eu acho que ficaria mais claro essa conversa se a gente pensasse nas aplicações, porque, por exemplo, acredito que essa arquitetura ela deve ser muito eficiente para operadores de cartão, como operadores de telefonia, quer dizer, um ambiente que tem um uso massivo de dados e gigantesco. Uhum. Né? E um tempo muito, muito curto. Né? Isso aí. Nubank. Nubank é um case. Tem até uma palestra bacana na InfoQ lá, de um engenheiro de dados lá do Nubank, que ele mostra esse slide lá, essa imagem. A arquitetura deles é baseada em capa, com alguns tópicos Kafka, né? Aqui, dando spoiler aí do Kafka, eles guardam os dados por algum tempo dentro do Kafka. Então, eles consomem, mas o dado fica lá guardado. Então, eles utilizam o Kafka. Esse aqui é o processo que é utilizado quando você faz uma compra no cartão. Então, quando você faz uma compra no cartão, tem esses serviços aqui
tem as siglas aqui, eu não me recordo bem o que significa as siglas aqui, mas eles utilizam aqui o serviço, né? Esse serviço se comunicando com outro que faz o processamento e que vai lá e autoriza a sua compra e já te manda uma mensagem lá no aplicativo e realiza uma transação. Então, o Nubank utiliza esse conceito de arquitetura capa para você já processar os dados e depois fazer uma análise ou não em cima dos dados. Mas eles estão usando ali, como é muito grande, né, o stream de dados deles, de requisições, então eles utilizam para agilizar. Mas você trabalha com essa velha também de tierização dos dados, né? Tem coisa que você precisa analisar em tempo real, tem coisa que você pode analisar daqui a 5 minutos, tem coisa que você analisa em outra situação. Se não, fechado, por exemplo. Se não for em tempo real, aí você já pode partir para a estratégia de bet, né? Então, vamos salvar lá. O capa realmente é do momento ali, né? É igual diz, daqui um minuto aquele dado pode não fazer mais sentido. Então, já pode deixar ele para lá. Que é exemplos que deu aí de cartão de crédito, né? Eu tenho que bloquear a compra agora, o cara tentando fazer a compra, eu tenho que bloquear aqui. Daqui um minuto esse dado passou, alguém já recebeu um prejuízo, depois eu vou ter que estornar essa compra, procurar, então eu tenho que fazer isso em momento, em tempo real, né? Ou com menos delay, digamos assim. Né? Netflix também. Tem essa apresentação também lá na InfoQ do Netflix, que eles utilizam para análise de dados lá dentro do Netflix, eles utilizam aqui o Kafka, né? Então, alguns exemplos aí do pessoal que utiliza Kafka para a stream, né? Para análise de dados ali rápido, para, sei lá, fazer uma indicação rápida aqui. E depois também para armazenamentos futuros, né? Por exemplo, estou armazenando meus dados lá no S3, criando um bucket enorme lá, e depois eu rodo o MapReduce lá para processar esses dados, e aí pode levar dias. É a parte de batch. O que eu estou interessado aqui é a parte rápida, né? De resposta rápida. E aí, só um exemplo, microserviços, né? tá na moda. É a arquitetura mais falada do momento, mais utilizada do momento. Então, nós conseguimos utilizar aí nas nossas arquiteturas de microserviços, caso seja necessário, Kafka também. Então, nós podemos dividir os nossos contextos, os nossos microserviços em tópicos, né? E cada microserviço pode consumir um tópico, pode gerar dados para um tópico, e eu consigo montar uma arquitetura de microserviços aí bem, bem rápida, né? Bem transparente, para comunicação entre microserviços. Então, aqui uma utilização do Kafka em arquiteturas de microserviços para fazer comunicação entre eles. Tranquilo até aí? Então, beleza. Vamos mostrar um pouco aqui na prática, né? Eu vou fazer tudo, digamos assim, on-premise, nada utilizando nenhuma ferramenta da nuvem lá. Mas só para a gente ter noção de como você consegue instalar um Kafka e como você consegue consumir, produzir um dado, consumir e também analisar esse dado. Então vamos lá para uma parte prática. Para esse hands-on aqui eu vou utilizar o Python, né? Kafka e o Elasticsearch. Alguns conceitos aqui do Kafka. A gente falou do Kafka, mas o que é o Kafka, né? O Kafka nada mais é do que... Eu não posso falar nada mais, né? Ele é um broker de mensageria, mas ele é muito mais além que um broker de mensageria. Porque um broker de mensageria clássico, ou ele tem tópicos, ou ele tem fila, né? Ou você coloca o dado lá, alguém consome esse dado, some, é o primeiro que pegar, pegou, então você vai enfileirando esses dados para várias pessoas e trabalham em fila. Então, só que o Kafka vai muito mais além de mensageria. Como a gente viu, ele tem muitas utilidades e nós vamos discorrer aqui sobre elas. Primeiro, o Kafka, ele tem um conceito de tópicos, ou seja, você trabalha com um tópico lá, você tem que criar um tópico no Kafka para iniciar. E ele também trabalha com partitions ou partições. Essa imagem aqui exemplifica bem como é que o Kafka funciona. Tem os tópicos. Aqui é uma aplicação Kafka, né? Pode ser uma aplicação ou várias aplicações. Ele trabalha em cluster. Então você tem aí uma alta disponibilidade, elasticidade. Você pode subir várias instâncias do Kafka e fazer isso em cluster. E os tópicos são divididos em partitions ou partições aí.
você precisa criar as partições para que alguém consuma. Cada partição tem um consumidor, ou seja, alguém consumindo esses dados. E essas partições podem ser replicadas, ou seja, no cluster eu posso ter três instâncias Kafka com os mesmos tópicos e com os dados que ficam aqui dentro das partições, né? E esses dados replicados. Então eu tenho uma alta disponibilidade daquele dado, redundância, escalabilidade. Aí eu tenho os producers que estão produzindo dados, mensageria normal, né, PubSub, e alguém aqui inscrito consumindo os dados. Só que, como eu disse, ele vai além, né? Além disso, ele tem o Zookeeper. O Zookeeper é um projeto da Apache que o Kafka utiliza ele só para salvar configurações. Outras aplicações usam o Zookeeper serve só para manter a aplicação ali, algumas configurações básicas. E tem um Kafka Connector também, que depois eu vou estar falando melhor aqui sobre ele quando eu for para a parte prática. Só que a grande sacada do Kafka, ele foi criado no LinkedIn, né? O pessoal do LinkedIn criou o Kafka lá dentro do LinkedIn, depois eles viraram outra empresa, ficou muito famosa a ferramenta. A grande sacada dele é que você pode manter dados armazenados nele durante muito tempo. Tem aplicações, eu estava até conversando com um colega meu hoje mesmo, tem empresas que estão utilizando o Kafka como banco de dados, ou seja, você pode guardar dados lá e deixar lá. Uma hora você pode excluir eles, mas ele serve como banco de dados lá. Não um banco de dados transacional, né? Mas banco de dados ali que você pode guardar dados por 6 meses para depois ser consumido e analisado. Inclusive, tem gente que usa o Kafka para guardar dados para sempre. Tipo, para sempre entrar, mas se você tirar esse limitador mesmo que você falou, você pode deixar ele só ingerindo dados, você pode continuar consultando, consumindo os dados e ele se mantém ali. Então, tipo, como você disse, é uma ferramenta de storage também, né? Isso. E ele tem um KSQL, que você faz consultas SQL dentro do tópico. Então, é um banco de dados lá, né, que você pode manter. E, diferente de outras mensagerias que a gente está acostumado, como o RabbitMQ, ActiveMQ, que essas aplicações são escritas em Java, eles, quando recebem dados nos tópicos, eles guardam na heap lá da JVM, né? Então, essas mensagerias clássicas, elas ficam ali limitadas ao tamanho da heap, tamanho da memória da JVM. O Kafka, não. Eles têm um modelo que eles escrevem em disco também. Então tem memória, tem disco, eles conseguem armazenar esses dados também de uma forma muito rápida no disco e consumir esses dados do disco. Então se torna lento, apesar de estar gravando no disco. É muito bom essa ferramenta. Só uma pergunta. O Kafka, então, é uma ferramenta que você utiliza dentro de uma linguagem, por exemplo, dentro de Python, dentro de Java, ou eu estou enganado? Dentro, depende de como você está falando. Eu posso utilizar ele. Pode utilizar ele. Isso. Ele é um software. Ele é uma ferramenta, ele é um software. Você vai lá e instala ele, open source. Só que tem uma empresa por trás que mantém, que dá suporte, mas você pode instalar ele tranquilo e utilizar. Ele é um software, você instala o software, ele é um software de mensageria. Ou seja, alguém vai produzir dados e alguém vai consumir, simplificando. Só que ele é muito mais, né? Você pode manter esses dados históricos e ele é muito rápido para processar. Você pode criar clusters, diversas replicações dele. E o fato de abrir vários tópicos que podem ser iguais, como pode abrir informações duplicadas, lá, né? Um tópico, várias partições que podem ser iguais também, ele também poderia servir como um data lake também. Aí eu não sei se pode servir um pouco, né? O data lake você não processa a informação, uh-huh, certo? Então aí, pelo que eu estou entendendo, aí você pode inserir uma informação processada, pode processar em tempo real, mas também pode guardar a informação sem ser processada. E pode, como eu ouvi falar aí, pode guardar essa informação para sempre. Então, poderia ser, então, na minha concepção, eu vejo o Kafka como um data lake também. Sim, só que aí eu fiquei pensando se ele consegue trabalhar com petabytes de dados. O problema que eu acho é que eu vejo o conceito de data lake alguns motivos específicos. Primeiro, porque o data lake não é necessariamente se você tem uma consulta rápida. Você pode falar para o seu histórico mais frio, por exemplo, e ter consulta mais específica, porque já foi direcionado para consulta mais rápida. O objetivo principal, a gente acaba utilizando ele dessas outras maneiras, então vai estar bem diferente do sentido dele também. Que tem ferramentas melhores para isso, entendeu? Então, tipo, a ideia de você pegar uma ferramenta que não necessariamente foi direcionada para aquilo é meio que você está fazendo uma gambiarra sem ter necessidade. Sabe? Você pode ter ferramentas melhores direcionadas de data lake. E outros pontos, data lake tem um cuidado.
dado um ponto especial com até a segurança, o nível de segurança de acesso àquela informação, que o Kafka até tem, mas não é tão efetivo para você fazer um data lake dentro dele. O principal ponto é a própria quantidade. Embora a gente consiga gravar muita coisa no Kafka, a forma com que ele grava essa informação não é lá otimizada. Para você, de fato, pensar no data lake, o objetivo é jogar tudo lá. Então vai crescer muito, beta, bytes, então, beleza, não faz sentido você usar o Kafka, por exemplo, para esses pontinhos. Então é meio que um armeio você querer fazer isso. Assim. As duas ideias não se complementam. É que negócio. Você pode usar o Kafka no seu data lake como ingestão. Né? Então, porque ele é um broker de mensageria, ou seja, ele serve para conectar sistemas diferentes. Sistemas construídos de plataformas completamente diferentes. Ele vai lá e envia uma mensagem e o broker se responsabiliza, ele é tipo um correio, né? Se responsabiliza de armazenar essa mensagem, entregá-la, né, armazenar até ele entregar. O que o colega falou, o Marcos falou, é que pode ser que ele armazene para sempre, ele não entregue para ninguém, mas não armazena. Mas essa não é a principal ideia disso. Tem que pensar assim, o correio, ele serve como armazém? Serve. Mas não é isso que ele vai ter. Dado cai lá, o pacote não pode mais. Mas quando a própria Confluence, que é a empresa que mantém o Kafka, eles o definem como uma plataforma de streaming. Então, tipo, eu discordo em partes na questão que vocês falaram, que não é utilizado para armazenamento. É muito bom você usar para armazenamento, porque tipo, o esquema de mensageria do Kafka é um dos módulos dele. Dá para se transformar dados dele também, só que tipo, não é o que a maior parte das pessoas usam. Aí, tipo, a Confluence tem a versão paga dele, tem a versão que é open source, que, tipo, a versão paga tem as features a mais, mas, inclusive, tem outros módulos dentro desse cara que não necessariamente todo mundo usa. Vou recomendar um episódio de podcast lá, que é do Beasters, de Kafka especificamente, que ele fala, tipo, uma abordagem geral sobre Kafka, sobre o que é, de fato, para desmistificar isso aí, sabe? Então, tipo, uns 30 minutinhos lá, você estudando o carro. Então, trocando em miúdos, o Kafka seria como se fosse todo o sistema do correio. Só pegando, fazendo uma analogia. O Kafka seria como se fosse todo o sistema do correio de entrega de cartas, as cartas seriam as informações e tudo mais. E o Data Lake seria como se fosse um lugar para armazenar aquelas cartas, digamos assim. Aí, no caso, o Kafka ia lá no Data Lake, tirava e entregava a informação. Seja com algum tempo de demora, ou seja, no tempo real, e poderia armazenar de volta no Data Lake ou em si próprio. É isso. Só bem que, no caso, não é o objetivo principal armazenar em si próprio o dado, isso é só o processamento. Ou estou enganado? No caso, ele vem para streaming mesmo, né? Tipo, então, o grande vantagem de você usar o Kafka é que você vai puxar dados de streaming. O Data Lake, você vai ter vários dados lá. Lá dentro vai ter dado que você pegou o bruto, vai ter dado que você pré-processou, vai ter dado que você processou e já está pronto. Então, é todo esse universo de dados que você pode pegar, porque você, tipo, beleza, eu tenho um dado numa camada bruta aqui. Eu tratei ele e joguei ele para cá de volta, pode ser que esse dado meu que está processado tenha um outro valor que eu gero para fazer uma próxima transformação. Então tudo isso aí está dentro de uma plataforma só. Aí nesse sentido eu acredito que não seja uma solução tão ideal, até porque Data Lake, como ele tem uma abrangência muito grande de dados, tipo, você procura soluções que sejam mais baratas. Então por isso o pessoal usa bastante o S3 da AWS, o GCS, do GCP, pode falar. Eu ia falar que o Kafka é um JavaScript de roda em SSD, né? Justamente para ser mais rápido, que é o do curso. E ele também, geralmente, o pessoal faz réplica, né? O que aumenta a quantidade de dados que são gravados ocupando mais rápido o SSD, que aumenta mais o curso. Isso aí. Eu acho que, além do exemplo que você passou do correio, o Kafka, assim, é simplesmente um armador, tá? Pensa nos carteiros chegando para a banca, deixando os caminhões, para deixar as encomendas com os produtos. Carteiro que pega o volume de carro para entregar com os consumers. Tá? Então, o Kafka é simplesmente um armazém. A mensagem do Kafka não é processada, não é consumada, não é feito nada. O Kafka recebe a mensagem, deixa ela prontinha ali e entrega de volta para quem for consumir. Então, pensar em processamento dentro do Kafka não existe. Só. O Kafka é simplesmente essa ponte entre eu
a informação que é onde pega a informação. É muito utilizado também, vocês podem ver o verificado para o LinkedIn, que acontece o quê? Você faz um post no LinkedIn. Seu aviso no LinkedIn não vem exatamente naquela hora. Por quê? Porque existe um treinamento para as pessoas receberem essas mensagens. Então, toda aquela filinha que você vai rolando, você está consumindo uma fila Kafka. Por que você não vê aquela mensagem de novo repetida quando você dá um refresh na tela? Porque você já passou da rede dela, você começa a ver de backlog. Tá? Então, pensa no Kafka como simplesmente um armazém. Recebeu a encomenda, alguém vai receber a encomenda. Ninguém abriu essa encomenda, ele curtiu e não fez nada contigo. Ele é o armazém mais do que o correio. O cara que pega e leva. Certo? Só complementando, ele não faz o processamento. Os consumidores, os produtores, eles também fazem parte. Beleza? Só complementando o que o colega disse, questão de data lake. Data lake você pode pensar que está aqui, ó. Você tem os dados brutos aí, ou pré-processados, por batch, e você também tem os dados aqui passando pelo Kafka, digamos assim, e armazenando aqui no final. Aqui no final você tem um data lake. Que é todos seus dados estão lá, processado, não processado, estruturado, não estruturado, está tudo lá. Imagem, foto, vídeo, está tudo lá. Depois você se vira para tratar com esses dados aí. Então o Kafka só está pegando aqui os dados e passando para outro lugar. Mas aí tem as gambiarras aí que você pode fazer, né? Ele é um processo de entrega, né? Isso. É igual o pessoal diz, carta, correios, você receber na carta. Então, chega aqui uma carta, aqui, né? Correios processa isso aqui, processa não, né? Pega e entrega para alguém. Beleza? Então, aqui alguns conceitos do Kafka, eu acho que ficou bem explicado aí. Valeu pela ajuda do pessoal. Elasticsearch, vou falar rapidamente dele aqui para a gente ir para a parte ali prática. Ele é uma ferramenta de full-text search, ou seja, uma ferramenta de busca textual. Digamos que... Para ficar mais fácil, tem até um outro exemplo aqui. Imagine um banco de dados, não relacional, né, que ele armazena JSON, mas que ele é altamente indicado para você fazer busca textual lá dentro. Muito rápido, você pode criar clusters e tudo mais. Open source é escalável, tolerante a falhas e possui APIs REST que você pode fazer consulta nessas APIs para salvar dados, para buscar dados e para atualizar dados e por aí vai. Então, trazendo do mundo relacional para o mundo Elasticsearch, uma instância lá do seu banco de dados é como um index aqui no Elasticsearch. Uma tabela, você fala que é um type. Um esquema é um mapping. Uma tupla, as linhas dentro do Elasticsearch é um documento. Uma coluna lá dentro é um atributo. Então, ele pega um JSON e armazena lá dentro, basicamente. Não entrando em muitos detalhes. O Elasticsearch, como eu disse, ele pode ter shards aí, que são as réplicas deles. Então você pode formar um cluster de Elasticsearch, muito utilizado para buscas textuais, né, como eu disse. Então ferramentas que fazem busca textual, normalmente utilizam o Elasticsearch por trás, porque lá você pode criar dicionários de palavras, dicionários de linguagem, aí você permite a pessoa buscar com acento, sem acento, fugindo daquele mundo do like lá, você dá um like no banco, né, você quer lá, like, nome... porcentagem, alguma coisa dentro. Você foge daquilo, você cria dicionários de linguagens, você pode colocar para ele não considerar acento, desconsiderar acento, então, altamente indicado. Então, vamos lá para a parte do código aqui, né? Eu vou estar mostrando aqui, tem até no slide também que eu pulei. O nosso ambiente ele é baseado em Docker. Então eu vou estar utilizando o Docker e o Docker Compose. Todo mundo está familiarizado aí com Docker, tranquilo, conceito de container mais ou menos. Nós vamos utilizar ele aqui. Então o nosso ambiente aqui é baseado em Docker. Nós vamos subir o Kafka, o Elasticsearch em ambiente Docker. Tem um carinha que eu pulei, que eu disse que eu ia explicar, que é o Kafka Connector. Esse Kafka Connector é um projeto open source, que é estendido aí a partir do Kafka, que você permite, o projeto permite você pegar o Kafka
e através de uma configuração básica você conectar em diversas outras bases de dados. Então, como disse, o Kafka só pega o dado e passa para outro lugar, né? Não vamos armazenar dados aqui no Kafka por enquanto. O dado chega e você já fala para esse dado que chegou ir para algum banco de dados. Então, com uma configuração básica, você pode conectar no MySQL, no Elasticsearch e outras ferramentas que tem aqui de storage. Então, você não precisa programar nada para fazer isso. O nome do projeto é Kafka Connect. Vou estar mostrando como é que configura ele aqui. Para esse exemplo, eu utilizei a Google Cloud só para subir duas máquinas aqui. Então, são duas máquinas Linux. Eu fui lá, instalei o Docker e tudo mais, só para exemplificar. Então, beleza, nós temos uma máquina do Kafka, uma máquina do Elasticsearch. Eu fui lá, depois desses arquivos, a gente vai disponibilizar lá no GitHub DataTrain. Aí depois vocês visualizam eles melhores lá. Tá dando para enxergar aí? Quer que aumente a fonte? Tranquilo? Na frente está de boa, né? Se alguém quiser, fale agora ou fale depois aí. Então vamos lá. Dentro desse projeto tem um script para você instalar o Docker. Então depois, se você quiser replicar o exemplo que vai ser dado aqui, tem todo o script aqui que você pode instalar o Docker Composer, em um ambiente baseado em Debian. Aqui tem um Docker Compose do Elasticsearch. Então, com esse arquivo aqui, eu consigo subir duas instâncias do Elasticsearch em cluster, né? Aqui tem todo o arquivo de configuração dele. Então, eu subo duas instâncias do Elasticsearch na versão 7.2.0. Passo algumas configurações básicas, crio um volume. E, junto com ele, também tem um Kibana. Para quem não conhece o Kibana aí é uma interface gráfica que, tipo, permite você visualizar dados, criar visualizações de dados. Tem diversas outras ferramentas, o pessoal utiliza bastante para log, mas pode ser utilizado aí, ele incorpora muito bem com o Elasticsearch, né? Então, beleza. Aqui também tem outro projeto que eu tô subindo aqui, que está no arquivo Docker. O nome dele é Cérebro. O Cérebro, eles te dão uma interface gráfica simples, para o Elasticsearch. Eu só perdi o arquivo aqui do Docker. Tá aqui, Dockerfile. Esse Dockerfile aqui sobe uma instância do Cérebro na porta 8080. Então, beleza, com esses dois arquivos e um comando básico, docker-compose-up, eu subo duas instâncias do Elasticsearch na mesma máquina. Um cluster aí na mesma máquina, só para exemplificar. E vou subir o Cérebro. Deixa eu só achar aqui o Cérebro aqui. O Cérebro tem essa interface e ele te dá uma interface amigável para você gerenciar o Elasticsearch. Então aqui fala os indexes que eu tenho no Elasticsearch. E eu posso fazer algumas consultas aqui. Então eu tenho esses tópicos, esses indexes aqui, que vieram de tópicos Kafka. E eu posso fazer algumas consultas aqui por REST. Então eu indico qual que é meu index e posso consultar aqui facilmente. Então é uma ferramenta simples que você pode utilizar para administrar aí o Elasticsearch. O nome dela é Cérebro, open source também. Então, ok, a gente tem o Elasticsearch que subiu num ambiente Linux por Docker Compose. Então eu tenho uma aplicação lá do Elasticsearch. E também o Kafka segue a mesma forma, eu vou subir ele pelo Docker Compose aqui, né, um arquivo Docker Compose, só que o Kafka tem que ter algumas configurações a mais, né? Por exemplo, tem que ter o Zookeeper que eu falei, que ele mantém aí as configurações do Kafka. Tem uma instância do Kafka na versão 5.3, na porta 9092. Tem o Kafka Connect, como eu disse, um projeto aí para você criar conexões do Kafka com bancos de dados. E tem um Kafka Connector UI, que é a interface gráfica dele. Então você pode fazer por interface gráfica essa conexão, essa configuração, ou você pode fazer por uma requisição post também, que ele cria a configuração. Então, beleza, esse arquivo também eu fui lá, dei um Docker Compose up e ele subiu uma instância do Kafka para mim na porta 9092.
Então, ok, eu tenho o Kafka, eu tenho o Elasticsearch em duas máquinas diferentes. Agora, como é que eu faço para conectar eles, né? Através do Kafka Connect. Para quem programa em Java aí, bem familiar, eu crio algumas classes aqui, é um JSON, né? Essa é a configuração que eu preciso passar para o Kafka Connect, conectar no Elasticsearch. Tudo que chegar no Kafka em um tópico, vai direto para o Elasticsearch. Deixa eu perguntar, no caso, por exemplo, do Elasticsearch, eu tenho que criar um connector para cada tópico ou tem como configurar no mesmo connector vários tópicos? Um connector para cada tópico. Se tiver 100 tópicos, 200 tópicos, 200 connectors. Isso. Até porque se eu mudar o tópico aqui e mandar, ele vai sobrescrever. Então tem que ser um tópico que vai gravar lá no index lá do Elasticsearch. Entendi. Você consegue fazer filtro. Só que aí a gente vai para a parte do KSQL, se eu não estou enganado. Por aqui não, pelo connector não. Aí você tem que utilizar outra fonte do Kafka. Eu não saio, porque eu já imaginei o problema que ele pensou na cabeça. Tipo, eu vou ter que criar um monte de connector aí, mas às vezes a solução seria criar só os filtros. Né? Se tem, eu ainda não vi na documentação lá, mas... E o conector do Postgres, ele cria um tópico para cada tabela por padrão. E o Delegate, que é isso que eu estava pensando, você teria que criar um conector para cada tabela, o Delegate, né? Uhum. Você pode fazer, talvez, é criar alguma coisa que consome desses tópicos e joga em outro tópico, e aí tem outro cara que consome desse tópico singular para ficar altas gambiarras. Só para a gente não ficar perdido aqui, deixa eu voltar só alguns slides aqui. Beleza, a gente tá montando basicamente essa imagem aqui, né? Daqui de baixo. Vai ter uma fonte de dados por stream, que vai ter aqui uma camada rápida que vai ser o Kafka aqui. E aqui eu vou poder armazenar os dados, vai armazenar no Elasticsearch. Só que antes de armazenar, eu vou também consumir esses dados e eu vou gerar uma análise. Então eu vou armazenar, mas também vou analisar ao mesmo tempo. Ou seja, está indo para o storage, para o Elasticsearch, mas também eu já estou recuperando esses dados do tópico. Então eu estou em tempo real ali, para o stream, fazendo análise desses dados. Esse projeto aqui saiu pelo estudo, né? Eu fiquei curioso ao Kafka, fui estudar o Kafka, conecta com tal, com o Elasticsearch, bonitinho. Vou mostrar um exemplo aqui que ele consome os dados de uma rede social, Twitter, né? É mais fácil de implementar. Então, vai vir dados aqui do Twitter, vai passar pelo Kafka e vai gerar um armazenamento no Elasticsearch e alguma análise de dados aqui. Só que depois, com esse mesmo projeto, eu apliquei para uma empresa que utiliza CRM. Então, a gente gerou uma POC lá, em uma empresa que tem um CRM. E dentro desse CRM, lá, os vendedores colocam comentários, colocam as vendas que eles estão fazendo dentro do CRM e colocar as prospecções, as propostas e alguns comentários lá. E nós passamos lá para filtrar esses comentários. Então, através do Kafka lá, depois a gente armazenava esses dados para histórico, depois poder analisar esses dados. Mas a gente gerava lá uma nuvem de palavras para saber o que o pessoal estava comentando, o que o pessoal estava fechando de proposta naquele momento. Então, tinha um painel que poderia visualizar isso em tempo real. Então, para a rede social é interessante para esse tipo de análise. Então vamos lá, voltando para o exemplo prático, porque senão a gente vai ficar aqui a noite toda, né? Então beleza, eu subi lá o Kafka, subi o Elasticsearch e agora o connect do Kafka. Tem algumas classes que você precisa passar, syntax Java, né? Eu falo qual que vai ser o nome da minha conexão, o drive que eu vou utilizar. Aqui está o tópico. Então, eu estava testando aqui, eu posso criar um tópico aqui, sei lá, data train. Passo o nome que vai exibir lá no meu connect, né? No meu connector. E falo qual que é o IP, qual que é a conexão do meu banco e qual que é a porta.
Esse daqui é o IP lá do Elasticsearch na porta 9200. Qual é que não sai, né? É, eu estou fazendo uma conexão interna lá no GCP, né? Fiz a configuração de rede e tudo mais. E aqui eu estou falando que eu vou pegar esse tópico Kafka, o que vim nesse tópico Kafka, e vou converter para JSON, né? O Elasticsearch entende JSON. Então eu tenho que fazer essas conversões aqui da chave valor, né? É, JSON, e falar que vai gravar lá em string. O valor, a chave é um string e o valor é um JSON, para ele poder entender isso. E o esquema, o corpo dele é para mim ignorar, né? Não vai ter um esquema fixo. Então, beleza. Com isso aqui, se eu fazer uma requisição, não vai dar para visualizar aí, porque está pequeno, mas eu estou fazendo uma requisição aqui post, né? Fazendo uma requisição post para a URL que está o Kafka Connect. Então, o Kafka Connect está lá, rodando. É, ele está rodando lá na porta 8083. Então, o Kafka está lá na nuvem, rodando, né? Uma aplicação rodando. E eu vou fazer um post, uma requisição HTTP lá nele. Vou dar um send aqui. E ele vai criar esse conector para mim e vai retornar aqui, né? 201, na verdade retornou 200, né? 200, ok. Então está criado esse connect lá e ele já está fazendo o link do Kafka para o Elasticsearch. Então tudo que chegar no tópico aqui que eu criei Kafka, dados, traço, data train, tudo que chegar nesse tópico do Kafka, ele já vai mandar direto para o Elasticsearch. Então, beleza, nós já temos aqui a configuração, o connect. Se eu for aqui no cérebro, deixa eu atualizar o cérebro, ver se ele já criou aqui a... Aqui, ó. Então, automaticamente ele já foi lá e já criou para mim esse index lá no Elasticsearch, que eu acabei de fazer o post, o Kafka Connect... Criou lá, né, vinculou o tópico, já criou lá o index lá no Elasticsearch e já está escutando. Então, beleza. Eu já tenho a conexão dos dois, mas agora vamos produzir dados no Kafka. Tem um código aqui, simplesão em Python, usando o JuPyter, que eu importo aqui algumas bibliotecas. Tem um Kafka Producer aqui, né, uma biblioteca para Python, para você conectar no Kafka, consumir dados e fazer um monte de coisa lá dentro, utilizando Kafka e Python. Tem aqui chaves do Twitter. Ninguém tira foto aí para usar, por favor. Só tá na filmagem. Vixe. Tem problema não, não uso Twitter não. Aqui tem o broker, né? Eu estou fazendo a conexão localhost, então meu JuPyter eu subi lá para facilitar, para mim não ter que usar outro externo. Tem aqui o tópico que eu estou usando e configurações aqui. Eu crio um objeto aqui do Kafka Producer passando essas configurações. Faço a autenticação. Ah, aqui tem algo interessante que é o que eu vou pegar lá, né, no Twitter, o tópico. Normalmente eu coloco Bolsonaro porque é o que sai mais engraçado. Não sei se alguém tem alguma coisa contra ou a favor do Bolsonaro. Eu não tenho nada contra ou a favor. Mas é o que sai mais coisa engraçada que é o Bolsonaro. Então, quando eu mando aqui, parece que ele deu erro aqui, deixa eu rodar de novo, que eu parei ele. Então, aqui ele vai começar a fazer um crawler lá, né, no Twitter, pela API, e tá trazendo os dados e tá salvando lá no Elasticsearch. Então. Eu disse que era engraçado. O que é que deixa aqui? Eu continuar lendo os Twitter dele. Então, beleza. Esse outro script aqui, ele utiliza o Kafka, né? Só que agora o Kafka Consumer. Eu passo os dados lá de conexão e o tópico, né? Data Train. Aqui tem a configuração que você criou, o Kafka Consumer, passo o broker e tudo mais. Aqui é o código para gerar uma nuvem de palavras aqui no Python, bem tranquilo, né? Então ele vai lá, converte o JSON, das mensagens que está chegando para texto e cria uma nuvem de palavras aqui usando o Word Cloud, que é uma biblioteca para Python também. E aqui é para ele consumir o tópico e mostrar a palavra, né?
Então tudo que está chegando lá no tópico ele vai começar a printar aqui, ó. Tem como você fazer tratamento para tirar essas stop word aqui, né? Essas palavras que não tem significado e tal. Mas tudo que ele está pegando lá do tópico, ele vai começar a imprimir aqui. Pode rolar o código novamente, por favor? Na hora. Esse consumer aí, ele é o quê? Esse consumer aqui, ele abre um WebSocket, né, com Kafka. E ele vem aqui, ó, Kafka consumer. Então é o objeto. Ele abre lá essa conexão e fica aberto escutando. Então tudo que chega nele eu estou aqui imprimindo. Estou colocando em mensagem e imprimindo aqui nessa nuvem de palavras. Entendi. Tem o que é o Microsoft, está rodando, está aberto. Isso, está aberto. Tá aberto. Aí ele está aí chegando os dados aí e consumindo. É, se eu for aqui no cérebro e colocar aqui, né? O delete não. Data train barra search. Aí eu vou dar um send aqui. O cérebro, ele consome a API do Elasticsearch, né? Então, os dados estão gravados aqui no Elasticsearch, ó. Os dados que estão chegando, ele tá gravando aqui. Só que ao mesmo tempo que está gravando, eu também estou consumindo lá e gerando a minha nuvem de palavra, que por algum motivo aqui ela parou de atualizar, né? A API do Twitter que tem vez que ela... Ela para. Limite de? Limite de requisição. Não, você está falando aqui no código? Não. Ele devia ter parado. Não. É a API do Twitter, né? A gente está dependendo da API do Twitter. Lá tem um limite, né? Tem coronavírus, né, que está assustando aí também. Aí agora voltou a... Agora ele vai misturar aí Bolsonaro com coronavírus e palavras em inglês aí, tweets em inglês. Olha lá, apareceu até o Trump, agora ficou massa. Então os tweets vai chegando, vai gravando lá e vai mostrando, vai atualizando em tempo real. Vai printando a imagem. Beleza? Então basicamente é isso aí. Acho que a gente expôs todo aqui, eu falei até demais. Aqui tem imagens aí para depois quem quiser. A imagem lá da configuração do Kafka Connector, como eu disse, o IP, os drives de conexão. A parte final lá da Stopport, como eu disse, sempre Bolsonaro. E fica aí o código, quem quiser acessar o código completo, depois a gente vai disponibilizar lá no GitHub também, da comunidade. O QR Code também vai lá, só que esse aqui é o meu GitHub. Então esse código aqui, por enquanto, está lá no meu GitHub, quem quiser acessar meu GitHub. Tem esse código e tem outros códigos lá. Normalmente eu compartilho alguns códigos que eu realizo. Dá um tempinho para tirar foto. Bacana. Isso, uma parte dela, né? A parte de baixo ali, lógico que tem a parte de cima, mas eu quis mostrar a parte rápida ali para dar tempo. A questão do cérebro para o Kibana é só questão de simplicidade para mim explicar aqui. Mas lógico que o Kibana é bem melhor e ele dá a possibilidade de fazer isso que eu fiz aqui no cérebro. Mas a interface do cérebro é mais limpa, mais tranquila para se trabalhar. Lá no Kibana ele é maior, até porque eu coloquei o Kibana também no Docker Compose. Então quando você subir, o Kibana também está online. Então o Kibana é o mais indicado, né, para essa, quando você vai trabalhar em produção. Mas só por questão de simplicidade mesmo da apresentação. Mas o Kibana está lá também no Docker Compose, você sobe, pode acessar, bem tranquilo. E é o mais indicado. O cérebro é um projeto mais para você experimentar. Então link do GitHub. Aqui estão minhas redes sociais, quem quiser depois entrar em contato, meu e-mail, LinkedIn,
é GitHub, ficou errado ali, mas o GitHub é esse daqui. Ficou errado aqui. Esse aqui que é o LinkedIn. E também no Medium. Eu escrevo alguns artigos lá no Medium. Tem até um artigo do Kafka lá também. Depois, quem quiser ler, compartilhar, trocar ideias, fica aí minhas redes sociais. E mais uma vez eu quero agradecer vocês que estiveram aqui, agradecer a DataTrain. E espero que eu tenha passado um pouco de experiência aí, agradecer o pessoal que participou, aprendi também aqui hoje. E fica aí. Quem quiser depois trocar ideia, tamo aí. Então, valeu pessoal e até a próxima.